circunstância, eu vou servir a ti na alegria ou na dor, o que és para mim a minha salvação, e tens para mim muito além do que eu pedi. Aos olhos que não virão, ouvidos que não ouvirão, e nem ao coração chegou, é o que o Senhor preparou. Aos olhos que não virão, ouvidos que não ouvirão, e nem ao coração para nós. Ele preparou